é que é, pessoal? Bem-vindos de novo ao canal. Eu espero que vocês, como sempre, estejam todos otimamente bem. Hoje venho-vos trazer boas notícias. Quer dizer, eu espero que seja o início de boas notícias. Saiu uma notícia esta semana, ou se calhar já foi a semana passada, saiu uma notícia como na China eles estão finalmente a vender as primeiras placas gráficas que foram compradas nesta pandemia. Portanto, eles estão a vender em bulk, o que quer dizer que não estão a vender só uma, estão a vender, quem comprar tem que comprar o lote todo. Ainda assim, isto é o início de uma boa notícia. Porquê? Porque isto significa que estamos a começar a ver uma luz ao fundo do túnel, esperança mesmo, que esta situação toda acabe brevemente. A Nvidia e a AMD não conseguem claramente dar conta do recado, a procura é enorme e se ao menos o mercado dos usados começar a ser preenchido com pessoas a vender placas gráficas é uma coisa boa. Com isto não estou a dizer que devam comprar essas placas gráficas, porque placas gráficas, essas especificamente, sabe-se que estiveram a minerar o tempo todo. Portanto, uma placa gráfica que está a correr 24 horas sobre 24 horas num local onde elas ainda por cima estão todas juntas, o que obviamente cria calor. Já por si só uma placa gráfica cria imenso calor, portanto imaginem elas estarem todas juntas. Isto provoca degradação, ou possível degradação de tudo o que é VRAMs, na verdade um pouco tudo. Pode não haver nada, mas também pode haver degradação. É algo que vocês não conseguem saber enquanto não experimentarem, enquanto não abrirem. A umidade também é outro fator igualmente importante. É provável que nestes próximos meses o que vocês vejam sejam placas gráficas que estiveram a minerar. Claro que será convosco se queiram comprar ou não, o dinheiro é vosso. Não deixa contudo de ser uma boa notícia. E isto está a começar a acontecer porquê? Por duas razões principalmente. A primeira é que moedas como, por exemplo, Ethereum, que tem sido bastante rentável para as pessoas minerarem, vai passar brevemente a ser de Proof of Work a ser Proof of Stake, se eu não estou em erro. Não vou estar a entrar muito em detalhes porque já existe tanta informação que literalmente só tenho que pesquisar no Google, mas basicamente o que vai acontecer é que as placas gráficas vão ser inúteis para minerar quando esta Ethereum passar a essa fase. Eventualmente, quando isso acontecer, vai haver uma sobrelotação de placas gráficas a serem vendidas. Podem ser vendidas a 3, 4, 5 de uma vez, como podem ser vendidas individualmente. A outra situação é que muitos países, incluindo a China, estão a começar a querer regular a mineração, ou seja, o proveito da mineração. O que acontece é que China, sendo um país comunista, iria ficar com os lucros todos ou iria provavelmente sancionar quem o fizesse. E então, provavelmente, o que está a acontecer é que as pessoas estão a ganhar medo e estão a vender as placas gráficas, as suas rigs, tudo isso. Portugal, por enquanto, não está definido nenhuma lei que diga que tem que declarar o proveito. No entanto, se esta tendência continuar, não demorará muito, porque não é só Ethereum que se minera, existe o Bitcoin, embora Bitcoin é bom, o que seja, existe montes de outras criptomoedas que de forma igual podem ser e são rentáveis. Conselhos a dar? Ninguém prevê o futuro, mas idealmente pensaria em esperar um pouco, talvez de quem já esperou até agora também, não é? Mas é muito provável que se calhar daqui a 2 ou 3 meses haja mais placas gráficas no mercado de segunda mão. As filas de espera, pelos vistos, estão em certos sítios que chegam a 1 milhão. 1 milhão pode não parecer muito, mas acaba por sê-lo. É claro que
as pessoas inscrevem-se nesta, naquela e naquela fórum ou naquela lista de espera na esperança de receberem uma placa gráfica. Hoje em dia, óbvio que o que continuamos a ver são pessoas querer tirar o maior proveito possível desta situação. Toda a gente quer ganhar o dele e há cada vez menos pessoas a serem justas. Para as pessoas que têm absolutamente que construir um PC agora, iria se calhar para uns processadores com as placas gráficas integradas. E se for gráficas para eventualmente para jogar um pouco, nem que seja 1080p low ou 720p, iria para as gráficas integradas da AMD. As Vega 8 e acima são bastante boas para jogar. Não dá para ser 1080 max settings, mas tem um nível de jogabilidade até pelo menos 60 FPS e acho que isso é bastante bom. Além disso, existem os novos processadores que saíram ou que vão sair. Já nem sei, porque entre Paper Launch e não Paper Launches já nem consigo dar conta do recado. Ainda assim, é algo que vale a pena porque é um processador e uma gráfica integrado no mesmo e continua a não perder nada. Não quer dizer que no futuro não possam comprar uma gráfica mesmo, mas por agora a situação continua um bocado apertada e se lá está, tem mesmo construir, é algo que eu aconselho. E bom, pessoas, este pequenino vídeo era só para dar esta novidade. Acho que é um vídeo bastante curto, era só para dar uma luz ao fundo do túnel desta porcaria toda que já acontece há 1 ano e meio. Se gostaram do vídeo, não se esqueçam de darem um grande like, comentem, subscrevam. Fala aos vossos amigos, para pessoas que estão também a tentar construir um PC para ter umas luzes do que pode fazer. E eu daqui até lá, eu vejo-vos no próximo.